Eu não tô acreditando que eu fiquei dormente por causa de uma anestesia. Eu não conseguia me mexer, só pensar. Parecia que eu tava morto. Eles deveriam ter avisado que você tava anestesiada, ia ser um alívio pra mim. Eu fiquei feito doida falando sozinha, pensando que você tava em coma. Tava preocupada, é? Eu achei que eu tivesse te matado, né? O chá de grama e etc. Ah, vai, você me ama, pode falar. Menos. Eu gosto um pouquinho de você. Ai, já é alguma coisa. Então, voltamos? Ah, tá bom. Mas é pelo bem da Pink, tá bom? Só pelo bem dela. Tá bom, contanto que eu tenha você do meu lado. A Pink tá aqui, tá? Ah, ok. Então o que a gente pode fazer hoje? Temos a tarde toda livre, não é mesmo? É verdade. A gente poderia fazer alguma coisa. Você tem alguma ideia em mente? É, eu até tenho, só que eu não sei se você vai gostar. Provavelmente não. Eu você nem sabe, fala logo, o que que é? Melhor que ficar Você em sabe casa. que eu sei pescar, né? Não, você sabe pescar? Sei. Não O que você acha da gente ir em um pesqueiro que abriu há pouco tempo da beira da praia e tentar pegar algum peixe? sabia. Pesqueiro? Eu nunca ouvi falar disso. Ué, Então, você já pescou antes? não, então, mudando de ideia assim, não sei se eu vou gostar não, hein? Não, nunca pesquei. Tá na hora de experimentar, menina! Ah, não. Vamos lá! Levanta, deixa de ser Eu tô em sedentária, amor. A gente pé, tem que Otávio. aproveitar e levar a Pink pra dar uma volta. Vai ser bem divertido. Vamos, vamos, vamos. Você vai levar a Pink pra um pesqueiro? Ué, seria legal. Ah, Otávio, você só me tira pra sair de casa no dia de domingo só pra pescar? Deixa eu contar pra você. Lá tem um monte de grama pra mão. Pra mão não, pera, pra você não. Pra Pink. Ai, vai que você quer me dar essa grama de Na beira da novo. praia? Como é que na beira da praia tem grama? Ué, tem grama por tudo. Olha só, se a gente abrir a porta, vem cá. Ali tem grama, aqui tem grama, tudo tem grama. Tá, vou Só pegar que minhas coisas. dizem que a grama da praia é melhor, sabia? A gente podia experimentar. Você quer comer a grama da praia depois do que aconteceu com você? Tá, eu vou trocar de roupa. Fica aí embaixo. Pega a Pink, tá bom? Vai lá, pega a Pink e eu vou Tá subir. bom. Ah, eu não acredito nisso. Nossa, Tavo, parece que pegaram sua barraquinha de sorvete, hein? Pois é, tem um novo vendedor agora. Tô vendo. Ah, mas não tem problema, você tem um novo emprego. É, isso que importa. Ah, tá, você vai amarrar a Pink não? Tipo, em algum lugar? Eu acho que eu vou colocar ela atrás daquela árvore. Atrás da árvore? Sim. É, pareceu uma Olha boa. só. Oi. Outra coisa, vai pegando a vara de pescar que eles guardam nesse barril. Ah, tá bom. Vou pegar ela. Já volto. Ô, Otávio, como é que Prontinho. usa essa vara? Cuidado, não jogue em mim. Desculpa. Daqui. Te dá? Eu Eu não, tenho que pega a a. sua. Mentira, toma. Mas eu tenho que colocar a isca. Toma. Deixa eu colocar, só um minutinho. Deixa eu pegar esse marisco, eu acho que vai ser perfeito. Vai dar de pegar um peixe bem grandão. Um peixão. Pronto. Olha, já tá com a isca. Agora deixa eu pegar a minha. Tudo bem. Agora é só você segurar assim, irmão. E jogar o mais longe que você consegue. A cordinha, tá bom? Por quê? O mais longe? Não pode ser aqui, não? Não, é que os peixes estão mais lá no meio. Ah, entendi. Tá, vai. Um, dois, três e assim? Isso. Mas cadê o peixe? Tem que ter paciência. O peixe não morde a isca de uma hora para outra, é só esperar agora. Ah, tá bom. Você passou O que a linha foi? no meu ali. Nada. Ué, você tá estranha. Oxi. Puxa. Puxei, não deu em nada. Não tô estranha, não. Pode falar, se você realmente não quiser pescar, a gente volta pra casa e fica tomando sorvete.
Não, é isso não. É divertido pescar, mais ou menos. Tirando o tédio. Peguei um peixe! Pegou? Você viu? Não, não vi. Ah, eu peguei seu peixe! Veio dois, irmão! Nossa, que bonito! Toma. Ai, acho que eles são irmãos. A gente vai fazer, vai almoçar peixe amanhã. Sim, eu vou colocar aqui dentro desse barril, acho que não tem problema, né? É. Então. Então o quê? Me conta. Não, é só que eu fiquei realmente preocupado com você. Por quê? É, porque o médico te examinou e disse que nos exames não tinha nada de intoxicação alimentar. Então não foi a grama. Foi outra Como coisa. assim? É a grama assim? Tá, mas não foi por isso que você passou mal. Esse hospital é ruim, isso sim. Até rimou. Se eu beber água com terra, Ah! agora eu não vou passar mal. Ah, me poupe. Começou a chover, Otávio. Não vai dar certo a nossa pescaria, pelo visto. Fica calma. Os peixes realmente ficam mais alvoraçados, sabe? A gente consegue pegar eles mais fácil assim. Eu não, vou ficar aqui. Então vou ficar do seu lado. Então, é só que eu acho meio estranho você estar tá recuperado depois de chegar cambaleando no hospital. Pelo menos como o médico disse que aconteceu, foi meio pesado e estranho. Você não acredita em mim nunca? Por que é isso? Eu nunca mentiria pra você. É mentira. Você já mentiu pra mim. Na sua mãe, lembra? E várias outras coisas. Bobagem. Agora vamos ficar quieto, porque senão o peixe baião não vai vir nunca, mão. Tá chovendo, ele não vai vir mesmo. Ah. É. Ok, então. A gente já pegou peixe de qualquer forma, né? Não é melhor a gente voltar É, pra já casa? tem dois. Dá pra fazer um rango, um almoço, dá pra ficar pra janta também. Sim. Vamos só esperar parar de chover e a gente vai pra casa mesmo, né? É. Ou a gente podia ir A na chuva mesmo. Pink! Meu Deus, ela tá na chuva! Jesus amado, e agora? Eu vou lá pegar ela. Ah, não, você vai ficar doente, Otávio! Fica calma, mão. Você é Tá louco. tudo sob controle. Ai, meu Deus. Vem, Pink. Não é hora de brincar. Agora você já se molhou e ela também. Vamos só esperar o tempo passar Ela mesmo, né? tá querendo tomar banho. Ah, já tomou já. Não.